Inguas, ou linfonodos aumentados, geralmente são uma resposta do sistema imunológico a uma infecção ou inflamação nas proximidades. Se você está lidando com uma íngua em casa e ela não está acompanhada de outros sintomas graves, como febre alta ou dor intensa, você pode tentar algumas medidas simples para ajudar a aliviar o desconforto e promover a cura. Compressas mornas, a aplicação de compressas mornas na área afetada pode ajudar a aumentar o fluxo sanguíneo, aliviar a dor e promover a drenagem dos gânglios linfáticos. Use uma toalha limpa embebida em água morna e aplique na íngua por 10, 15 minutos várias vezes ao dia. Descanse. Garanta um descanso adequado para permitir que seu corpo se recupere. Evite atividades extenuantes que possam aumentar a pressão sobre os gânglios linfáticos. Hidratação. Mantenha-se bem hidratado bebendo bastante água. A hidratação adequada ajuda a manter o sistema linfático funcionando corretamente. Alimentação saudável: Consuma uma dieta equilibrada e rica em nutrientes para apoiar o sistema imunológico. Isso inclui frutas, vegetais, proteínas magras e grãos integrais. Evite manipulação excessiva: Evite apertar ou espremer a língua, pois isso pode piorar a inflamação e levar a infecções secundárias. Monitoramento dos sintomas. Esteja atento a quaisquer mudanças nos sintomas. Se a íngua não melhorar em alguns dias, piorar ou se você desenvolver outros sintomas preocupantes, como febre persistente, consulte o um médico para uma avaliação mais detalhada. É importante lembrar que essas medidas são destinadas a ajudar a aliviar os sintomas leves de íngua em casa. Se você estiver preocupado com sua condição ou se a íngua persistir ou piorar, é sempre melhor buscar a orientação de um profissional de saúde qualificado para avaliação e tratamento adequados.